Ele vai ocupar a tela inteira? Na hora de dar no lobby, não. Então, esse é o lobby que eu quero, entendeu? Aí eu ponho uma HUD no fundo. É. Aí eu vou fazer só captura de janela mesmo, velho. Legal. Muito bugado esse OBS, velho. Eu já tentei usar o XSplit, eu não gostei do XSplit, velho. O XSplit é uma versão. O pessoal tá ficando muito idoso, velho. Pode ter uma cara. É, tá ligado. Puta, mano, Morgana no mid é chato, hein, velho. Gankar Morgana é os. Barreira da Morgana é muito longa, velho, até no level 1. Tá doido? Guarda. Chata, velho. Tô instalando o Gamecaster. Qual? Gamecaster. Gamecaster? É. Que clique mesmo, cara. Ah, tá. Nossa, velho, Yorick é muito escroto contra a Garen, já viu isso? Yorick é escroto? Qualquer coisa. A porra é tão escrota que... Geralmente nem coloca na frente. Nossa, é muito dano, velho. O Q dele dá muito dano, velho, cê é louco. Não, não tá perdendo de dano, não. Eu usava bastante Yorick, mano, quando eu jogava no top. Maximizava o E. O Q. Puta, mano.
Mano, como que isso é de... Ah, tá. Ah, cara, sério que me acertou, velho? Mentira, velho. É mesmo? Hitbox? Não. Ah, velho. Não, é... Morgana é muito chata, velho. Não, deu muito bom, velho. Deu double kill pro top, mas... Morgana sai do mid, tá ligado?
Ficou da hora. Nossa. E o Mid não acompanha. Ah, ele tá de. Ah, se bem que ela é uma Morgana, né? Eu até prefiro que ele fique farmando no mid. É um Veigar, né? Tipo, ele tá indo no bot agora à toa, tá ligado? Foda que a Morgana tá fidada, né? Fazer aqui? Oi. Fica chat, tá ligado? Da Twitch e tal. Acho que fica aparecendo, sei lá, se for no lugar da tela pra aparecer. Assim, não precisa nem abrir outra. Ah, toda vez que você liga no Skype aqui, cai o. Baixa o volume do. Só abre o mix do Windows ali, ó.
Que isso? Olha o dano dessa Nami, velho. Oh, perdeu o jogo de novo, velho, por causa do mid ruim, velho. Tem isso, viu, velho? Capta 03, meu. Que pariu, velho. Porra, velho. Nossa. A Twitch mostra um ping, tá ligado? Aqui, os servidores da Twitch. No ping, o servidor do Rio é 30, tá ligado? 20. Ah, olha o top aqui, velho. Meu Deus, velho. Bora pra outra, vai. A gente tá sem tanque ainda. Você sabia ah, que você caralho, pode... velho. Você pode rodar anúncio na sua estrutura. Propaganda? É. É, mas tá difícil, eu não consegui habilitar isso. Na parada que tem. Comercial, né? Tem. Ah, no OBS tem também. Não, na verdade nem na OBS, é no Nightbot. Não, né? É na Twitch. É, na Twitch tem também, mas. Na
Na hora? Na hora. É, no Nightbot tem timer, né? Só que eu não consegui pôr, não. Isso é muito bom. Olha aqui também. Nossa, o Veigar não acerta uma, velho. Como consegue errar o stand Veigar, velho? Não tem como. No mínimo põe no meio dos caras, né? Tipo. Aqui. Não, vai dar em nada isso aqui, velho. Ah, se foder, velho. Só pra jogar lá não. Lá não. Tratão quase ninguém guarda. Ah, tá foda, cara. Não, velho, cada hora você pega um cara que não sabe jogar, tá ligado? Um Veigar que não sabe farmar, velho. Aí não vai jogar de Veigar, o cara tá 0-6, velho. Morgana não erra um Q, velho. É o quê? Não, velho, eu vou sair dessa porra desse elo, mano. Toma no cu. Ah, tomando rabo. Olha lá, a Morgana vai roubar, fica vendo. 1, 2, 3, roubou.
Tem ward ainda, velho. Tem torre ainda. Isso se chama férias. Pois é, velho. Nossa, que insano, tá ligado? O que, Fiat? Dá pra você colocar um chat da Twitch na tua tela. No BS tipo, também, pô. Sobre o jogo, tá ligado? Não, sobre o jogo. Ah, sobre o jogo pra você ver no jogo. Jogando e vendo o jogo em chat, tá ligado? Nossa, aí sim. Facilitaria muito as coisas. Olha essa Morgana, velho. A Nami com 16 no Mejai, velho. Espera, o que você falou? Tem uma Nami com 16 no Mejai, velho. A Nami o quê? Forte? É. Diz que é, né? Olha o Veigar, olha o Veigar. Olha como ele vai. Olha lá como ele vai. Que só dá pra transmitir 300 Nossa. Ah, velho, toda hora dá de frente com alguém, velho. Olha lá, bosta. Ó, doido. Muito baixa a música, eu acho, velho. Nem eu tô ouvindo direito aqui. Olha lá, agora eu vou ter que botar uma HUD, ó. Porque tá saindo a parte de trás aqui. Dá uma olhada lá na. Calma aí, eu preciso botar uma HUD aqui, velho. Pô, que boa, não parece, tá ligado? Como se fosse pago o programa. Ah, eu já usei o XSplit, só que é confuso de usar, velho. Não, esse GameCast ele não é. Ele se abre um menuzinho dentro do jogo, pronto. Só que... ele é travado em 720p. Versão de graça, velho. Mas você quer transmitir mais que isso pra quê? Menos, não é mais. Tá bom. Só 30 FPS, lag. Você consegue alterar essa HUD aqui que eu vou mandar no. No Skype pra você? Mandou pra você.
A foto não está disponível. Como não, velho? Como tá disponível, velho? Acabei de abrir. Ah, não, mas não adianta. Tem que... Conseguiu pegar aí? Eita, não. Tô no jogo aqui, peraí. Dá uma olhada lá pra ver como é que tá. Mata. Foda esse papel de parede. É, mano. Matei. Eu tô em live, viado. Calma aí. Calma aí. Cheguei a 17 mil visualizações. Salve, salve. Vamos ver a live do viado. Dá pra chamar um airdrop, chama um airdrop. Ah, não dá. Aparece lá em cima no caminho direito, ó. Foca outras pessoas. Foca o chat. Manda mensagem. Aparece onde? Aparece. Não, olha, dá pra chamar um airdrop, chama um airdrop. Você pode escolher, tá ligado? O tamanho que você quer que apareça aqui. Ah, tá com delay essa porra. Aparece lá em cima. Já mandei. Não, já mandei. Na hora que eu mandar, eu acho que você consegue ver na live. Não. Vou tirar uma print, deixa eu ver. Não, beleza? Você tá morto já? Não. Dá uma olhada no Skype, na parte dessa. Você recebeu a imagem que eu mandei? Recebeu? Como é que fica essa, hein? Ah, é a única que tem, velho. Precisava fazer uma aí com o canal e o canal do YouTube. Consegue fazer agora? Agora não dá. Ah. Tá vendo aí, né? Aham. Ali fica o quick chat, tá vendo? Mas fica na frente do jogo? É, fica dentro do jogo. Pode pegar tudo se quiser mesmo. Pode diminuir ele. Não tem como deixar mais claro, velho. Não atrapalha essa porra aí. Pode ser. Aparência. Aqui, ó. Ah, agora sim, só pra aparecer as letras, tá ligado? Muito GG. E pra gravar, tá bom? Pra gravar não, pra transmitir. Tá bom, tá bom. Pode que é 720p. Ah, mas o FPS tá baixo, velho. Não, tá baixo que eu coloquei modo janela. Você não roda bem modo janela. Acho que achei melhor que eu. É. Ah, eu vou usar essa. Cadê? Tinha uma outra HUD que você mandou. E depois eu arrumo. Eu apaguei aquelas HUDs lá que você tinha mandado. Ah, não, apaguei não, tá aqui. Puta, não tá. Só tá o cortado. Bom, cadê aquela lá? Cadê? Tá como HUD. Adicionar. Imagem. Ok.
seguinte, tem página no Face? Tem aí, velho, exclamação Facebook. Nossa, ficou gigantesca essa rede. Aí eu deixo ela só nessa parte. Nossa, tô com pouca vida agora que eu vi. Vai pra frente, fio. Calma aí, tô fazendo merda. Mano, não vai ter como eu colocar a HUD. Não tem como, velho. O quê? Ué, depois eu vou ter que colocar a captura de janela por cima. Eu teria que arrumar umas pras bordas aqui, tá ligado? Depois eu dou uma olhada, acho que eu já sei o que você tá falando. É que tem que fazer duas hugs, tá ligado? Uma pra quando você estiver no lobby. Ah, pro jogo não precisa. Já sei. Seria bom se tu usasse aquelas paradas de cena, tá ligado? Então, mas por que que tá sobrepondo? Ó, também foda-se, velho. Se eu conseguisse aumentar a janela do LoL aqui, tá ligado? Tem como aumentar essa merda? Vamos ver aqui. Aparência, preferências. Desse pra aumentar a janela do LoL no lobby, deixar ele full, aí ia ser OP. Da hora, né, Renanzão? Essa da Fiora ficou muito louca mesmo. Nas borda. É nas borda. Ou na bordas. Posso aumentar, né, velho? Tô vacilando também, tiozão. Se eu aumentar aqui, aumentar aqui. Ele sai as bordas. As bordas. Olha lá. Quer dizer, ele fica só com essa borda. Quem é Shadow BR, mano? Aí, ó. Tá vendo, galera? Pra tudo ter um jeito aí, ó. Vou jogar LOL? Ah, velho, eu tô puto, mano. Isso é essa aqui. Beleza.
A webcam ficou meio estranha também. Essa web é meio estranha. Por quê, velho? A web nova não chega? Não, chega só no Natal, só essa bosta. Se não for taxado. Não, eu vou ficar muito puto, mano, se os caras embargar essa merda, velho. E o pior é que eu acho que a webcam não vão, mas acho que o microfone vão, velho. Tenho quase certeza que eles vão taxar o micro. Ah, velho, eu vou jogar de. Sei lá, mano. Deixa eu pensar. Cansei de jogar de Elise, velho. Deixa descer, deixa. Mas peguei um cara que eu nem queria pegar. Peguei ele dali, velho. Queria aumentar também o. Isso que é uma merda no OBS, tipo. Você não consegue aumentar o tamanho da web, tipo, a largura. O espaço, tá ligado? Baixa aí pra tu testar o XSplit. Gamecast. Vou me foder no mid, né? Se eu perder essa, a gente vai pro dragão. O que o cara mandou no chat? É que eu sou bronze 5, daí essa conta é prata e ele me emprestou. Pra ver como é jogar com prata. Acabei de comprar MF, quero ver como é. O cara pegou a conta do primo dele, mano. Ah, velho, o que acontece com essas child, Ao TF4, Kate. mano? Ah, já foi todos os piques, já, agora não tem como sair. Melhor perder 3 PDL do que 20. Não, agora não tem como, já foi. Isso, né? O cara tá na MD5, ganhou duas, perdeu duas. Você acha que ele vai dar rage ou não? Mano, é muito Será? previsível, né? É muito previsível as partidas de LoL, velho. Será que vai? Ah, mano, minha webcam tá pro lado, velho. Por que que tá pro lado essa bosta aqui? Tô tirando, Joe. Fica aqui, ó.
E aí, fala Rafa. E aí, Japa, quanto tempo, meu brother? Buenas, Lecão. Qual o primeiro que eu faço pra MF? Qual o primeiro item que eu faço pra MF? O cara tá de brinks, né, mano? Tá de brincation, só pode, velho. Foda-se, vou ouvir a música que eu curto aqui, mano. This vacation is this 13-hour drive. Opa! Cheio. You, but to swear you love me more. Do you care? It's done. Don't know what to say. What do you think of me? Every single letter in every single world. There who go just like me. There is. Errou! Ah. Viu que saiu o GTA agora aqui? Yak. O GTA? GTA. É mesmo? 'Olha como se bursta um cara, ó. I wish I was brave. I wish I was stronger.
Como é que você tá, Japão? Quanto tempo, cara? Tá sumido, velho. Tava internado, velho. Foi pro exército. O que aconteceu com você? Cativeiro, pô. Te prenderam, mano? Levaram pro Japão de volta? O que foi? O Japão foi preso, tio. Tava fazendo um corre aí pra mim, cara. Eu mandei ele com o time menor. Let's are over. Vou 2 anos de cadeia aí, mas vou. Ô oh, porra de ward, vai. Opa, peguei. Nossa, cara, esse Vitor é muito ruim, velho. Eu fui pra H1, velho. De base, né? 2.400. Esse vidro da cabeçada na lança. É, vou de cara pro Luden já, velho. Foda. Podia ir pro Morello, né? Mas se foda. Nossa, peguei. Que isso, hein, cachoeira? Ah. Voltar pro meu Midon.
Fama, fama. Let's give him some more. Jogador de futebol, esse Vitor treinando pra seleção. Ai, caralho. Caiu na trap. Vou te parar de curar, vai. Three Masters, Super Bro. Oxe, o raio já tinha passado, nem acertou. Eita, que lag. Ui, passou perto essa, hein? Não, né, Mumuzão? Boa noite, você já comendo aqueles porcos com uma maçã na boca? Você já... Fala, Sergiba! Que viagem é essa? Maluco, essa hora da madrugada é só essas coisas. Você já comendo aqueles porcos com uma maçã na boca, mano? Eu nunca comendo, mano. Eu nunca comendo também. Eu nunca comendo. Desculpa, cara. Cara, um Victor tá perdendo de farm pra mim, velho. Como pode? Tô de linda ali, velho. Pior que não tô, cara. Na verdade, eu tô errando. Ele que tá... Ele que tá se acertando, tá ligado? Ué.
Essa desgraça tem um dano do caramba, mano. Ah, velho, pulei pra o bagulho, parecia ele agora. Achei que ele ia atacar do outro lado. Agora o viado tá esperto. Olha que dano escroto, velho. Tem uns campeões que são muito roubados, né? Olha lá, tá tirando onda, velho. Aí você me trinca, né, velho? Tem como te ajudar, velho. Ah, yeah. Olha o Jax como vem. Puta merda. Achei que ela ia virar, cara. Jurava que ela ia dar uma moral. Falou! Sai! Feita kill!
Ai, caralho, esse tá salvo, nego velho. Esse penta tá salvo. Calma aí que agora eu tô num momento de felicidade. Não tinha ninguém na live, velho. Porra, cara. Fiquei triste agora. Vive meu penta, velho. Não vou poder mostrar pro mundo. Tô 12-0, velho. É? Foi louco, você viu? Fui buscando as kills, velho. É, mas eu vou botar no nosso canal depois. Com certeza. Não, não, não. Não, doido. Que isso, velho? Me matou, velho. O cara me matou. Tanquei de filha da mãe, velho. Tirou meu killing spree, velho. Porra, velho, não tinha ninguém vendo, velho. Oi, MF dando triple. Time de kill spree é esse, velho. Nossa, o dano, velho, que eu dei no EZ. Quase matei ele com um hit. Quase, velho. Thank you.
Another turn of but in the end is right, I have to at the time of your life. Unpredictable, but in the end is right. It's something unpredictable. When I come around,
buguei. Fechou meu jogo, viado. Abusei no overclock. O PC crashou. Sério, velho? Aham. Nossa, viado. Deu tela azul mesmo? Tá o quê? Porra do XSplit, né, velho? Não tava. Caralho, viado, o Guriati tem lugar pra pôr o. Caralho, cara, olha esse teu microfone aí, que porra é essa aí? Melhorou? Melhorou nada, tá bom pra caralho. Tá entendendo? Oi? Tá bom pra caralho. É, porque tá ligado o dia que eu comecei com você lá, que eu perguntei? Você não pega, assim, velho. Opa. Tava pra cima no mic. Se o Kim tivesse um mic assim, eu assistia ele com ele. É o Naja Black 7.1. Como o Kim não tem. Oh, não vem sacar na minha cara não, que eu tenho prova também, tá? Então se dá licença aí. Não é prova. É, não, só brilho com as luzinhas, mas não é prova. Tá, mas prova. Cleide, só pra você ter uma noção, tem hidromassagem, tem uma piscina quente, uma piscina fria aqui, tem um lugar pra pôr helicóptero, que já vem com helicóptero, tem umas armas pra cima, tem uns canhões pra cima. Tá legal, tem dinheiro. Tô com 10 milhões. Ah, ô, Kid. Oi. Você tá em cima? Tô. Tem alguém bem? Acho que não. Acha. Só pra saber se eu posso falar de algumas coisas. Acha. Não, pode. Quem liga pra hacker? É verdade, né? Tem seu glitch aí, foi isso. Na verdade, eu sou um moderador, viu? É, eu da Twitch. É. Minha DM. Nossa, você lembra que eu isso como. Se você não parar de trollar, eu vou mandar um pouco de DM. Ô, mas um cara aqui do jogo tá falando que a sala que o. Sei lá, uns três jogadores aí meio que famosinhos jogam. A sala do TS é do cara. Mano, tem canhão pra cima nessa porra, mano. Ou é canhão ou é aquele foco de artifício, não sei. Quanto foi? Aquele lá que eu falei com a sala? Tem como entrar no Yacht, deixa eu ver como é que é dentro do Yacht. É aqui. 10 milhões só. Quê? Ele tinha oferecido uma sala lá no teste. Eita caralho, tem um marinheiro aqui. Não, teve um cara que me ofereceu uma sala agora. Falou que. Caralho, velho. Caralho, não consigo falar. Fala, Homer! No iate, tipo, você entra dentro dele, aí tem um mapa completo com radar. Aonde tá o iate, aí você pode chegar no marinheiro e falar pra ele mover pra um lugar. Eu não posso dirigir meu iate. GG com direito a pentakill, chupa! Eu não tenho ninguém vendo. Tem sim, o Homer Brás. O Homer não vai. É nóis, Homer. Aí, Homer, ele andou? Pá. Ele voou, hein? Ah, não, era o Robert, né? Era o Robert. Ele chama Robert Lemos? Não. Não é bom. Robert, ele falou que tem um lugar ruim. Entrou na live, né? Falou. Fiquei 17-4-11. Cada cara que matasse, ele ia doar um real. Logo que cara matou dois caras. Ele doou? Eu que tô de MF. Eu que tô de MF. Ah, é do meu time, por isso que ele tá na live então. É por isso. Ah, velho. Achei que era um cara novo aí. É um cara novo, né? Não deixa de ser um cara novo. Ah, mas bora. Ele tava xingando pra caralho. Xingando nada, parça. Esse pentakill vai pro canal, velho. Fui top dano e top farm. E eu top penta aqui. Eu ia zoar, só que tipo, eu não posso zoar porque eu tenho que mirar com você. Não, isso aí é
aí você fala. Não tem intimidade com o Kit não, ele ainda me matou no carro lá no jogo. Fui eu mesmo. E fala não que eu mato de novo. Então, o que? Se eu não for falar nada de matar alguém, peraí, tá 2x0 pra mim. Tá 2x0 pra mim. Aí ele falando, coxinha foda. Ué, lógico. E aí, você não vai entrar não, Cris? Tá carregando. Você vai entrar no H1? Caralho, quanto gente esquiva. Ah, no GTA? Nossa, beleza. Eu fico bora mais uma então, bora mais uma. Putz, esqueci de pegar o contato do cara, mano. Mas ele vai mais uma lá. Ô Pedro, deixa eu ver ideia foda de uma série, velho. Fazer legal. RL Money vai entrar. Quem. Ah, não me... é só conta, tá? Mas. Não vai entrar onde, meu brother? Pelado, os caras ficam largados no meio do mapa, e eles têm que sobreviver lá, pra não ser uma festa e tal. E a gente foi, eu e o Kim, a gente tem um joinha no Petro Royale, o Kim foi jantar, eu fui jantar, a gente voltou, a gente tava dentro da safe, vivo, passei fechando o mesmo lugar. A gente pegou, a gente rasgou a roupa, fez arco, tá ligado? A gente tava de arco. A gente teve um empate. Valeu, follow, celebridade no chat, é isso aí. Cara, eu garanto que eu dou exclusividade de conversa pra vocês dois aí. Pô, galera, me ajuda a bombar esse canal, galera. Pelo amor de Deus, faz 8 anos que eu faço isso aqui, velho. 8 anos, velho. Porra, eu acompanho o Kim desde que lá. Cara, ele tava de Hot Wheels e já tava assistindo a... Mano, eu lembro quando ele fez a stream de CS1.6, você lembra? Eu lembro, mano. Eu lembro quando que pegou, jogava CS1. Lembra quando ficou 5 vezes só ele matou 5 headshots de AK? Eu lembro, velho. Joga pra caralho. É, não recarregou a calma dele. Lembra que ele foi. Na live ele foi pedido pra um bagulho profissional lá? Tava 200 pessoas vendo? Que 200, 200? Com ele, e aí ele pegou um monte de review, um monte de followers. Lembra quando o cara doou $1,000? Não sei, eu não lembro não, porque não entrou na conta não. Sei disso, puto. Cara, qual é a parte que tá carregando você? Tem que dar sub logo, viado. Só faltam 2 vagas pro torneio. Torneio do que é a do time da Riot? O time da Riot? É, eu não sei, velho, do que eles estão falando, na verdade. Tem um bagulho que vai ter... Que quem ganhar vai ter uma vaga pro time da Riot. Sorteio? Não, quem ganhar vai pra lá. Existe. Mano, eu vou mandar um Timo mid, velho. Só config, da última deu bom. Confia? Vocês confiam no Timo mid? Confio. Time OP, velho. Confio o Melise, ó. Bota mais só no Melise mid. Ah, agora já foi. Mas responde aí, quem deixou você dar penta? Ah. Não, beleza. A última, o quadro aqui foi meu e o penta, beleza. Puta, eu não sei porque que aconteceu isso aí, velho. Eu não sei por que banha as mensagens, velho. Você sabe de por que bloqueia essas mensagens, Play? Ah, mandaram muita mensagem no qualquer. Deve ser a configuração do Nightbot. Mas eu já arrumei nessa configuração do Nightbot, velho. Calma aí, deixa eu arrumar. Ah, eu não sei, cara. Eu vou ver aqui, calma aí. Spam Protect. Ah, eu não sei, cara. Não, eu não sei mesmo. Ó, porque tá tudo desligado, tá ligado? Ah, tá aqui, velho. Pô, já sei, foi mal aí. Pode mandar mensagem agora.
Foi mal, foi mal. Dá ban isso aqui? Não dá ban, né? Timeout. Dá timeout de quanto tempo? Pô, já arrumei aí, velho. Foi mal mesmo, hein? Não, mas eu já tirei. Boa noite, boa noite. Pô, se puder me ajudar a divulgar aí, ô Mani. Aquela força pros parça, velho. Valeu aí ter acompanhado aí, velho. Só um minutinho, já vem aí. O microfone tá bugado aí, velho. Dei follow aqui, próxima vez quando eu fechar a live e tiver online, te dou um host pra ajudar. Puta, aí sim, velho, é nóis. Obrigado mesmo, velho. Valeu mesmo, velho. Você é o cara, mano. Eu vou até dar uma engrossada na voz aqui. Cara, o que pode ser mais chato do que um Teemo no mid? Não. Não. Mais chato que um Teemo no mid é só um Fizz, velho. Dois faz isso, velho. Meu Deus. Ah, eu sou. Peraí. Ô, cara.
Eu só vendo meu carro voar no Ai, é muito feio, mano. Passa o carro ali, pô. Vai cair em cima do, dos laboratórios químicos. Eu exagerei no overclock, aí não sei se eu tava na boca. Eu tô 200 por hora, por favor. Qual que você tá mandando som como aqui é bom? Pedrinho, é pai de favela. Qual que você tá mandando som? Tem computador de... dos simples. E o Kink é pai de favela. E o Blaze é baile de favela. O que quer esquimar? Não tô entendendo. Só tem um rio e a minha live eu já fechei. Nossa. Deixa eu abrir aqui. É chave, tá ligado, vovó? Morreu. Morri, morri pra quê, velho? Não, oh, eu matei, mas eu morri pros minions, eu acho também. Vou jogar minha ranqueada, me adiciona na minha conta, manda aí. Oi? Vem TS do Homer. Pode deixar que eu vou, velho. Deixa eu ver. Cola no TeamSpeak depois. Homer, Bra. Só tira espaço. Pode deixar que eu vou sim, velho. Opa! Qualquer moto tá na minha mão é melhor. Roladinho. Deve ser honra. É que faz tempo que eu não jogo GTA. Jogou 2016. Ah, deve ser. Ah, foi alguém que jogou pra você. Foi, pô. Tava no fundo aqui na minha. Ah, isso aqui é fácil. Na hora que eu tenho contato com você, ai, caralho, sobe. Pra frente tem que acelerar. Eu já fiz ele mesmo mesmo. Deixar ficar aqui. Por favor. Eu não tô tomando. Vai esconder, eu não tô tomando. Chato. Ah, eu nasci morrendo. E me respaldo. Não, pode deixar que eu vou. Agora tem que jogar safe. Caralho, passou mó bagulho, cara. Cara, jogar sem som, não importa.
Nossa, o barulho da moto, o som da moto é muito bom. Olha o som dessa moto. Nossa, é muito fácil subir essas porra, é quadrado. Minecraft não.
anda muito, né? Puxa. Eu louquei, né? Pra você morrer a sua engine, só que você não tem engine, né? Ah, que vacilo, velho. Filha da puta, tinha ult, velho. De novo. Ai, tem como abrir sua porta também? Só que na porta eu não. Na porta não vai abrir. Eu posso pôr um UFO, aquele discussador em você. Tá, vai. Matar uma pessoa dessa. Pode matar? Fala com o moderador aí. Fala com o moderador aí. É, tá ligado. Não sei se matar só, né? Dá uma maneira aí. Não dá um jeito. Não sei se matar, você some. Você some, não. Posso fazer sumir? Não, meu jogador fica aqui, acho que pode. Você saiu de Natal. Tem polícia com você aí? Mano, tem como eu falar de Jesus no seu carro de matar? Realmente, então eu vou ir com Jesus. Sério, posso? Fala a Deus aí, fala a Deus. Dá um só, tá bom. Segredo, que eu vi vários deles. Ó, Lessa, tem o Lessa também. Pô, não quero o Gold Net, não. Tem zumbi também. Pô, pode. Tem um cordão aí. Eita, pô, tá pelado? Vamos parar? Fizou do demônio aí. Dá pra parar? A polícia. Caraca. Tá com o meu? O quê? Eu te matei. Nossa. Viu o medo da bicicleta? Nossa. É. Não sabia, não parece pra mim. Me bosta, velho. Ah, eu você quer um pulo aí, não dá? É, tá um hidra. Bugou aí, bugou.
Outra de ult.
não tô duo não, cara. Porra, o cogumelo pulou, velho. Vai dar puta. O neguinho é muito burro, velho. Se mata demais. Cara, o jogo, esse jogo vai ser isso aí, cara. Olha lá, se mata. Ele é muito juvenal, velho. Aff, velho, não consegui usar as zonas. Matei a Diana. Jax trabalha pro Sedex, essa foi boa.
Bom, vou pro H1Z1. Quem quiser me acompanhar, vambora. Caralho, tô ligando Ferreira só. Ele não atende Skype nunca de primeira assim. Por isso que eu não jogo ranqueado, as crianças de férias, né? Tá osso. Toda vez eu tenho que arrumar essa configuração, cara. Tá foda isso. Como é que tá o jogo? Apareceu aí já? Apareceu. Porra, eu não tô conseguindo. Consigo fazer a captura aqui de jogo, que aí fica melhor. Agora deu certo essa porra. Tô de ponta cabeça. E agora, Alec? Eita porra. Caralho, tô caindo já. Thank you.
Oh, deixa eu desligar o Spotify, calma aí, galera. Pô, galera, eu tô sem acesso. Não consigo ver. Toda vez que eu entro no H1Z1, eu não consigo ver o que vocês estão escrevendo no chat. Então eu vou dar uma jogada assim que eu morrer, eu dou uma olhada ou dou uma minimizada às vezes. Ah, agora apareceu. Quem disse, montou seu PC com peças separadas ou comprou inteiro? Não, eu montei ele separado, velho. Mas tá faltando bastante coisa ainda, viu, cara? O computador não tá... não tá formado ainda não. Falta o processador ainda. É, falta o processador. Preciso mudar a placa-mãe. Já é antiga. Tô querendo colocar uma memória RAM só de 16. Ou no máximo duas de 8. Porque aqui eu montei com um computador com 6 slots, né, de memória RAM. Aí ele, quando você usa muita memória picada, você perde, né, rendimento. Esse morreu, não é possível. Não, cara, olha isso. Não dá pra entender. 73 de vida, como assim? É muito escrotice. Então, quando, por exemplo, quando eu crio assim o negócio, tipo, fica muito escroto. Eu vou ter que usar o outro programa, o XSplit. Eu vou dar uma... deixa eu fechar o jogo. Vou aproveitar pra fazer isso agora. É que o viado tá offline, tá jogando outro jogo. Que eu precisava ver como é que ele fez. Tchu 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 tchu.